desde a sua infância. Você tem um dom. Sempre teve. Se tem uma resposta para sua doença, você vai achar. Era para eu ter morrido há anos. Se ainda estou aqui, é para consertar isso. Eu tenho uma doença rara no sangue. E o meu tempo tá acabando. Pode ser minha última chance. Você tá aprontando. O que é? Não é uma coisa legal. Eu não quero ver você se machucar mais ainda. Isso pode ser a cura. A custo de quê? Eu estava morrendo. Agora me sinto mais vivo que nunca. Força e velocidade aumentadas. Habilidade de ecolocalização. E um desejo imenso de consumir sangue. Até onde a gente pode ir? Para consertar uma coisa quebrada. Até o remédio. Ser pior que a doença. Michael Morbius. Cansou de se fazer de bonzinho, né? Tudo bom, doutor?